Roma despertava. Entre colunas douradas e o murmúrio do povo, a cidade eterna respirava grandeza e veneno. No coração do fórum, onde o mármore refletia o nascer do sol, marchavam senadores, mercadores, soldados, todos cativos da mesma ambição, o poder. E no centro desse teatro de sombras, erguia-se um nome, Caio Júlio César. Jovem ainda, mas com a firmeza dos que sabem que foram chamados pelos deuses. No Senado, sua voz cortava o silêncio como espada. Falava de justiça, mas trazia em cada palavra o ritmo da vitória. Pompeu e Crasso o observavam, amigos, aliados e já no fundo inimigos. O triunvirato que um dia domou Roma começava a ruir. Sob as colunas do Capitólio, relâmpagos rasgaram o céu. Era como se Júpiter advertisse: o poder que nasce da terra não pode dividir o trono dos céus. César, porém, não temia os presságios. Na solidão de sua tenda, inclinou-se sobre um mapa, a Gália, uma terra vasta, indomável, feita de florestas, rios e homens livres. Ele passou a mão sobre o pergaminho como quem reconhece o próprio destino. Lá, pensou, Roma será renascida, não por senadores, mas por mim. Ao amanhecer, os estandartes ergueram-se. As legiões formaram-se diante dos portões. O ar cheirava a ferro e glória. Montado em seu cavalo branco, César olhou uma última vez para Roma, não como quem se despede, mas como quem promete voltar, com o mundo aos seus pés. E assim começou a conquista da Gália, o caminho que transformaria um homem em mito e Roma em império. César partira, atrás dele Roma sussurrava conspirações, à frente o desconhecido. O Senado observava em silêncio, dividido entre medo e inveja. Alguns diziam que ele buscava apenas glória, outros que os deuses haviam escolhido um novo império e ele seria o instrumento. As estradas do norte se abriam diante dele, colinas, florestas e o hálito frio da Gália. No Senado, Pompeu sentia o peso da ausência. As cadeiras vazias pareciam ecoar o nome de César. Os homens de toga discutiam leis, mas no fundo sabiam: quem comanda os exércitos comanda Roma. Enquanto isso, nas montanhas enevoadas, o general olhava adiante. Seus soldados marchavam sem hesitar. O frio, a fome e o medo não os moviam. Era o nome de César que os conduzia, crescendo de coros masculinos suaves. Quando o primeiro inimigo surgiu, ele apenas ergueu a mão. E naquele gesto havia séculos de disciplina e fé. A terra tremeu. O trovão romano se espalhou pela Gália. Ao fim da batalha, o vento soprava sobre os mortos. E César, imóvel sobre seu cavalo, observava o horizonte. Era apenas o começo. O mundo ainda não sabia, mas a história já o chamava pelo nome. No norte, as florestas sussurravam o nome de César, mas entre os montes e o nevoeiro, uma chama antiga despertava. Homens livres, tribos esquecidas, ergueram lanças ao céu. E um deles, de cabelos como fogo, os reuniu sob um só nome: Vercingetorix. Enquanto Roma marchava pela razão, ele marchava pela terra, pela memória e pelo ódio ao domínio estrangeiro. César recebeu a notícia sem tremor. Ele sabia: todo império precisa de um rival à altura para provar sua glória. As legiões partiram, as florestas da Gália se incendiaram, e o trovão romano ecoou outra vez. Sob o fogo das catapultas e o grito dos moribundos, o mundo antigo mudava de forma. E quando a fumaça baixou, o rei dos bárbaros estava de joelhos. César o olhou sem triunfo, porque o verdadeiro vencedor não se alegra, ele apenas segue o destino. Roma havia nascido de novo. A Gália havia caído, e Roma, embriagada de glória, preparava o triunfo. Pelas ruas, flores e aplausos, mas o homem no carro dourado já não era o mesmo. Sob a coroa de louros pesava o fardo de um império. No Senado, o ouro brilhava nos olhos dos invejosos. Roma o exaltava, mas Roma também o temia. À noite, o general permanecia só. O poder, afinal, é a solidão coroada. Enquanto a cidade dormia, César caminhava pelo fórum. Os ecos de seus passos pareciam vir do futuro. Em seu coração, a certeza que Roma era apenas o início. Diante da cidade, ele sonhou o império. Diante da vela, escreveu o destino. E quando o sol voltou a nascer sobre Roma, seu nome já não era de um homem. Era o nome de um tempo. A Gália havia caído, Roma havia nascido de novo, ha nascido de novo.